E em Anápolis, né, começa a aplicar a quarta dose da vacina contra a Covid-19. Eu vou falar com a Priscila Keller, ela é gerente de imunização lá de Anápolis, via internet. Ela está comigo aqui. Priscila, boa tarde. Boa tarde. Bom, explica pra gente, essa quarta dose, ela já está no calendário do Ministério da Saúde ou é uma inovação aí de Anápolis? Não, ela já está no calendário do Ministério da Saúde. Como é que vai funcionar a aplicação dessa quarta dose? Tem um público específico? Sim, nesse primeiro momento, serão os imunocomprometidos que tomaram as três primeiras doses, né? Dose 1, dose 2 e a dose adicional. Agora, após a dose adicional, 4 meses de intervalo para poder tomar essa dose de reforço. Agora, quem é que... Então, vamos deixar bem claro para você que mora em Anápolis, quem é que pode procurar as unidades para tomar essa quarta dose? Os indivíduos imunocomprometidos, eles tomaram a primeira e a segunda dose, a maioria já tomaram, né, a dose adicional. Após a dose adicional, eles vão aguardar 4 semanas para poder tomarem essa dose de reforço. Então, assim, numa linguagem mais popular, seria o reforço do reforço, né? 4 semanas não, me desculpa, 4 meses, tá? Isso. Então, na verdade, explica para a pessoa o que é o imunossuprimido. O imunossuprimido são aquelas pessoas que têm imunodeficiência primária grave, que faz quimioterapia, que tem transplante de órgão sólido, aquela pessoa que toma alguma medicação que causa imunossupressão, os pacientes que fazem hemodiálise também. Agora, vai ser estendido para outros públicos ou, por enquanto, esse público específico que vai receber essa quarta dose? Por enquanto, o Ministério da Saúde nos informou apenas deste público. Agora, lembrando também que a gente sempre fala, qual é a forma? Tem que agendar aí em Anápolis? Basta procurar de forma espontânea os postos, esse público específico agora? Se eles já estão com cadastro efetuado no sistema da prefeitura, é só procurar a unidade de saúde com o intervalo correto desses quatro meses após a dose adicional. Então fica aí a orientação, né? Quero agradecer a Priscila Keller, ela é gerente de imunização de Anápolis, trazendo esse alerta para você que se enquadra nesse perfil de público agora, procurar. Gente, vamos tomar a vacina, porque é a única forma da gente se livrar dessa pandemia, né? É tomando a vacina. Priscila, obrigado aqui pela participação, boa tarde para você. Boa tarde. Gente, vamos tomar a vacina, né?